Bruxismo e sensação de face caída, de rosto caído. O que é que acontece? O bruxismo é causado por uma acumulação de tensão no masseter, que é o músculo da mastigação. Este é o músculo mais forte que nós temos no nosso corpo. Músculo mais forte. E, juntamente com o temporalis, aqui, ok? Cria-se muita tensão. Stress, mastigação, stress, a falar, etc. E quando essa tensão não é libertada, este músculo vai ficar mais curto. Se ele fica mais curto, vai sobrar a pele. Não há hipótese. Então a pele tem que ir para algum lado. E por força da gravidade, a pele vai cair para baixo. Portanto, vai-se formar bolsas. E também aqui. E vou-se começar a formar também aqui linhas. Ok? É por isso que o bruxismo causa esta sensação de cara quadrada e de face caída.